Neste ano que se passou, deixamos para trás diversos acontecimentos. Tivemos momentos difíceis, mas principalmente momentos bons, momentos de esperança, de união e de amor ao próximo. Diante de tantas adversidades, diante de tantos conflitos, diante de diversas ocasiões, buscamos sempre preservar a paz, levar esperança para nossos amigos, familiares, mas principalmente você, cidadão, que busca por dias melhores, que pratica o bem, que não tem medo de acordar todos os dias e lutar pela sua família, e que faz tudo isso com esperança, com alegria, sem deixar de lado seus sonhos. Diante desta linha de esperança, sempre iremos nos esforçar, treinaremos incansavelmente com um espírito forte, com muita força de vontade. Vamos nos especializar, vamos agir em sua defesa, faça chuva ou faça sol. Buscaremos a realização destas palavras sinceras e a harmonia com você, cidadão amigo. Vamos juntar os momentos bons e fazer sempre o máximo para que se repita todos os dias. Que 2019 seja um ano repleto de paz, de alegria, de amor, de saúde, esperança e prosperidade. São os votos do 1º Comando Regional e da Polícia Militar do Estado de Mato Grosso. Que Deus abençoe a você e a toda a sua família.